de Jesus. La nature. A natureza. La venue. Da chegada de Jesus Cristo. Amém. La nature. A natureza. De la venue. Da chegada de Jesus Cristo. Amém. Amém. Bien-aimé. Bem amado. Jesus. Jesus não é um homem, mas Jesus é Deus. Ele é 100% Dieu. Ele é 100% Deus. Alléluia. Amém. Si tu crois en Jésus, se você crê em Jesus, tu crois à ta vie. Você crê na tua vida. Et tu crois à ton avenir. E você crê no teu futuro. Alléluia. Amém. Si tu as besoin de vivre la main de Dieu, se você precisa viver a mão de Deus, la première chose qu'il faut croire en Jésus. A primeira coisa você deve crer em Jesus. Je répète ça. Eu repito isso. Si tu crois en Jésus, se você crê em Jesus, tu crois à ton avenir. Você crê no teu futuro. Si tu crois en Jésus, se você crê em Jesus, et tu crois e você crê à ton futur. No teu futuro. Amen. Alléluia. Amém. Alléluia. Amém. Merci. Obrigado. Tous ceux qui croient que la Bible est la parole de Dieu, todo aquele que crê que a Bíblia é a palavra de Deus, croient aussi, crê também à la seconde crê também no segundo venir de Jésus-Christ. Chegada de Jesus Cristo. Amen. Je répète. Tous ceux qui croient aquele que crê que la Bible e a Bíblia c'est la parole de Dieu, é a palavra de Deus, il faut aussi croire deve também crer que il faut aussi croire deve também crer de la seconde na segunda avenue chegada de Jésus-Christ. de Jesus Cristo. Alléluia. C'est-à-dire que Jésus Quer dizer que Jesus revient bientôt. ele vem daqui a pouco. Jésus revient bientôt. Jesus vem daqui a pouco. L'arrivée de Jésus est vraie. A chegada de Jesus é verdadeira. Tout le monde, Todo mundo, todo mundo qui croit que crê à la Bible, na Bíblia, todo mundo qui croit que crê à l'existence na existência de l'Église, da igreja, il faut qu'il croit aussi ele deve crer também dans la seconde venue de Jésus. na segunda chegada de Jesus. C'est-à-dire que Jésus Quer dizer que Jesus est vrai. é verdadeiro. Alléluia. Ele vai vir. Alléluia. Amém. Mais ce qui est important Mas o que é importante pour nos vies, para nossas vidas, que tout le monde que toda a gente croit creia que Jésus que Jesus il est venu. ele vai vir. Alléluia. Alléluia. Il faut que croire Deve crer que Jésus que Jesus il vient. ele virá. Amen. Si tu crois ça, Se você crê nisso, il faut être préparé. você deve estar preparado. Mais celui qui ne croit pas, E aquele que não crê, il reste toujours distrait. ele fica sempre Mais distraído. celui qui croit Mas aquele que crê à la seconde na segunda venue de Jésus-Christ, chegada de Jesus Cristo, il faut qu'il soit préparé. deve estar preparado. Primeiramente, Pour vivre la manifestation et la puissance de Jésus-Christ. para viver a manifestação e o poder de Jesus Cristo. Le Seigneur te Que bénisse. o Senhor te abençoe. Alléluia. Amém. Cristo Est venu dans notre vie. ele veio nas nossas vidas. Apocalypse chapitre 3 avec ses mains. Apocalypse 3 avec ses mains. Apocalipse 3, versículo 20. Apocalypse chapitre 3, verset 20. Merci. Je lis au nom de Jésus. Merci. Voici, je me tiens à la porte Je me tiens à la porte. et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui, je souperai avec lui et lui avec moi. Amen. Amém. Merci, Touva. Sentemos. Je me tiens à la porte. Eu me coloco na porta. Moi, j'ai frappé. Eu vou bater. Si quelqu'un entend ma voix Se alguém ouvir a minha et voz ouvre la porte, e abrir a porta, j'entrerai chez lui. eu entrarei Je nele. souperai avec lui. Eu vou jantar com ele. Et lui avec moi. E ele comigo. Alléluia. Amém. Si quelqu'un a écouté la voix du Seigneur, Se alguém ouvir a voz do Senhor, si quelqu'un a écouté la voix de Dieu, se alguém ouvir a voz de Deus, il a ouvert sa porte. abriu a sua porta, Et le Seigneur entrera chez lui. o Senhor entrará nele. Le Seigneur vivra avec lui. O Senhor viverá com ele. Et lui aussi, E ele também é sensato d'ouvrir sa porte, de abrir a sua porta de recevoir Jésus.
para receber Jesus. La première chose, A primeira coisa, Jésus Jesus est dans la porte. está na porta. Amen. Amém. Jésus est dans la porte. Jesus está na porta. Mais il frappe seulement. Mas ele bate. C'est une condition. É uma condição. Le Seigneur O Senhor, ne vole pas la vie de quelqu'un. ele não rouba a vida de alguém. Mais il demande. Mas ele pede. Alléluia. Amém. Il demande. Ele pede. Si par exemple, Se, por exemplo, quelqu'un a écouté la voix, alguém ouvir a voz, a ouvert la porte, abrir a porta, le Seigneur entrera o Senhor vai entrar et vivrait e vai viver avec lui. com ele. Amen. Amém. Mais si tu n'as pas écouté la voix, Mas se você não ouvir a tu n'as voz, pas ouvert la porte, você não abrir a porta, écoutez-moi très bien, ouça muito bem, tu ne vivras pas avec lui. você não viverá com ele. Et tu ne gagneras rien de E lui. você não ganhará nada dele. Amen. Amen. Mais si tu as écouté Mas sa se voix você ouvir a sua et voz, tu as ouvert ta se porte, você abrir a tua porta, le Seigneur entrera. o Senhor vai entrar Il soupera avec e toi. vai jantar contigo. Et toi avec E lui. você com ele. La promesse A promessa est liée en Christ. está ligada a Cristo. La promesse A promessa est liée en Christ. está ligada a Cristo. Toutes les promesses merveilleuses Toda a promessa maravilhosa est liée en Jésus-Christ. está ligada a Jesus Cristo. Dans l'autre sens, c'est De dit, uma outra maneira de si dizer, tu as écouté la voix de Christ, se você ouvir a voz do Cristo, tu as ouvert la porte, se você abrir a porta, tu as ouvert aussi la porte você abrir a porta pour les promesses. pela promessa. Alléluia. Si tu as ouvert la porte Se você abrir a porta pour Christ, para o Cristo, tu as ouvert aussi la porte também abriste a porta pour la promesse. pela promessa. Mais si tu as fermé la porte, Mas se você fechar a porta, tu as fermé aussi la porte também fechaste a porta pour la promesse. pela promessa. Alléluia. La promesse, A promessa, toutes les promesses toda a promessa est liée está ligada en Jésus. em Jesus. C'est-à-dire Jésus, Quer dizer que Jesus c'est l'auteur é o autor de toutes les promesses. de toda a promessa. Jésus, Jesus c'est é l'auteur o autor de toutes les de promesses. toda a promessa. Oh mon Dieu. Meu Deus, Alors, évidemment, nous avons voulu, falando que eu vou ser grande, croyez-moi, creia em mim. cette promesse Esta promessa est liée en Christ. está ligada em Cristo. La parole ne dit pas, A palavra não diz, oh my God. meu Deus. La parole ne dit A pas, palavra não diz, Christ en nous, Cristo em nós c'est l'espérance é a esperança de la gloire. da glória. C'est-à-dire, en Christ, Quer dizer que em Cristo il y a la gloire. tem a glória. Celui qui est en Christ Aquele que está em Cristo a la gloire. tem a glória. Mais celui qui n'a pas la Mas Christ, aquele que não está em Cristo, celui qui n'a pas aquele que não está avec Christ, com Cristo, on a la gloire. também não tem glória. Si tu as besoin Se você precisa vivre la gloire, viver a glória, vivre la grandeur, viver a grandeza, il faut que Christ o Cristo azabatina. deve estar dentro de ti. Sokabatina. Deve estar dentro de ti. Gloire A glória est possible. é possível. Alléluia. Amen. La gloire est A possible. glória é possível. Mais Christ en nous, Cristo em nós c'est l'espérance de la é a gloire. experiência da glória. Tout le monde Todo mundo est censé é sensato de donner sa vie de dar a sua vida à Jésus-Christ. em Jesus Cristo. Tout le monde. Todo mundo. Dans nos églises, Nas nossas igrejas, il y a beaucoup de gens há muitas pessoas qui n'ont pas sa vie à mon Christ. que ainda não entregaram a sua vida em Cristo. Beaucoup de gens Muitas pessoas n'ont pas sa vie à Christ. que não entregaram a sua vida em Cristo Donc, ma côté Christ dans la vie. e não quiseram entrar Cristo nas suas vidas. C'est ça que le dimanche passé, É que isso no domingo passado la terre qui eu preguei dans la nature ancienne, a natureza antiga, la mort de l'église. a morte da igreja. Il y a beaucoup de gens Há muitas pessoas au bazar qui peuvent apporter et élever que l'église. estão ocupando postos elevados na igreja. Ce sont les païens. São pagãos. Amen. Ce sont les païens. São pagãos. Dans l'église, dans le sous. Nas nossas igrejas, Parmi nos églises, entre as nossas igrejas, nous sommes dans un poste influent. todo mundo que tem postos influentes Bazar de païens. são pagãos. Eu tinha na palavra uma poste Nós colocamos ele com postos, para pôr um livro santo dele. não por causa do Espírito Santo. Eu tinha na palavra uma poste Nós colocamos ele com os para postos, pôr um zambeiro. não por causa da divindade. Mas eu tinha na palavra uma poste Mas ele colocamos os postos para pôr uma tala. por causa dos talentos.
O talento e a divindade são duas coisas diferentes. A pessoa pode ter o talento, mas ele não tem Deus. Amém. A pessoa pode ter talento, mas ele não tem Deus. Mas nós não vimos isso. Mas ela não olhou o talento. Não, ele fala bem. Se ele colocar ele na moderação, ele vai moderar bem. Oh, aquela mãe, daí ela é corajosa, ela fala bem. Se ele colocar ele mamãe dirigente, vai influenciar a igreja. Essa aqui é a queda da igreja. Isso também é a morte da igreja. Por quê? É o talento, mas não é o Espírito de Deus. A igreja está conduzida pelo Espírito, não está conduzida pelos talentos. Amém. Pelos talentos. Agora, nossas igrejas, muitas pessoas, ele tem postos elevados, estão a influenciar a igreja, mas não tem Deus. Mas ele tem talento. Amém. Ele tem talento. Ele canta bem. Tem talento. Canta bem. Tem talento. Fala bem. Tem talento. Ele faz bem o protocolo. Se você olhar assim, sabe, nessa que foi feita para ser protocolo. A pessoa estudar segundo a aparência, mas não estudar segundo o Espírito. Amém. Aleluia. É isso. As coisas que causam a morte da igreja. Que causam a morte da igreja. Quer dizer que a igreja subiu disso. A igreja está sempre no combate. Por quê? A pessoa que está dirigindo não tem Deus. Ele tem talento. Por causa de quê? A pessoa que tem dignidade. A primeira coisa, ele anda segundo o Espírito Santo. Aleluia. Segundo o Espírito Santo. Aleluia. Amém. Le fruit de l'esprit. O fruto do Espírito é principalmente na vida dele. Mas nas nossas igrejas, as nossas igrejas, você vai constatar, nós temos uma pessoa, é dirigente, mas não sabe falar. Ele é insolente. A sua resposta na esquerda e na direita. Pode ser uma velha criança. É uma resposta muito ruim. Amém. Amém. Ele não vai ser igual mais velho. Se ele te dá uma resposta, se você lhe perguntar, será que ele foi mesmo na escola? Isso ficou no coração. Você não pode lhe falar. Você vai falar, será que ele não estudou? Será que ele cresceu com pais? Será que ele também tem filhos? Será que ele também tem filhos? Você fica se perguntando por causa do trabalho que ele não faz, mas por causa da resposta. Ele não tem doçura, não tem educação, não tem ética. Ele é bruto do jeito que os portugueses dizem. Aleluia. Totalmente. Mas em nós, ele vai fazer. E ele faz bem ao nome da igreja. É isso que é a igreja. E está sempre por debaixo de nuvens. Porque pessoas do Espírito é que não existem. Mas pessoas que estão dentro e tentam no quatro cantos. Esse é o Cristo da igreja. É o Cristo da igreja. Aleluia. Amém. Aleluia. Amém. E há beaucoup de chrétiens. Há muitos cristãos. Que não são cristãos. Mais ce sont des païens dans l'église. Mas são pagãos dentro da igreja. Beaucoup de fidèles. Muitos fiéis. Eles não são cristãos. 100% de l'église. 100% das nossas igrejas. As pessoas que frequentam a igreja são pagãos.
Mais ma chrétienne, mas os cristãos não existem. le dimanche, Domingo, dans le même oui. não tem seguinte. C'est-à-dire église. Isso é igreja. Déjà église chrétienne. É uma igreja cristã. Mais déjà assemblée des saints. Mas é a Assembleia dos Santos. L'église, A igreja c'est l'assemblée des é saints. a Assembleia dos Mais Santos. aujourd'hui, Mas hoje, c'est comme église à la chrétienne. ela é igreja de cristãos. Et en plus, Em mais, dans nos églises, nas nossas igrejas, nous allons à la chrétienne. nós não temos cristãos. Mais nous allons à païen à l'église. Mas temos pagão na igreja. Parce que même à côté, Porque do jeito que ele entrou, les amis m'ont dit. é do jeito que ele está saindo. Nous sommes terre. Tudo que você vai Elle pregar, est antibale. ele é antibala. Elle est à l'eau. Pode Et vir, le bétail, vai bater aqui. soit checkable. Se colocar Et assim, puis, vai cair. puisque hier, Porque ele, rien pour la rater. ele não Mais aprende. hier, Mas ele ici, rien. já sabe Regardez l'église. onde é a igreja. Mais dans la chrétienne, Mas os cristãos ce sont les disciples. são discípulos Pour rien pour la que estão pour aprendendo pas comment. para chegarem. Est-ce qu'on est ensemble? Será que estamos juntos? C'est ça. É isso. Celui qui est l'esprit de Dieu. Aquele que tem o Espírito de Alors, Deus on va apprendre. ele está aprendendo Comment un objectif ensemble. para se tornar o objetivo de Deus. Donc, ils sont vrais. Eu preciso só dizer a Il verdade. y a beaucoup de chrétiens. Há muitos cristãos, Mais, mas pas dans le livre, mes amis. não têm Espírito de Deus. C'est Jésus. Porque Jesus Il n'est pas là. não está aí. Alléluia. Jésus n'est pas là. Jesus não está aí. Jésus. Jesus não está. Regardez l'église. Olha a igreja. L'église, A igreja c'est Jésus qui est la tête. é Jesus que é a cabeça. Jésus, Jesus c'est vie. é a vida. Vie chrétienne. Vida C'est cristã la vie de quelqu'un. é a vida de alguém. Amen. Amém. Vie chrétienne, A vida cristã é a vida de c'est alguém. la vie de Christ. É a vida do Cristo. Si vraiment, Se realmente nous sommes des nós chrétiens, somos cristãos, il faut devemos que tu montres mostrar às pessoas le fruit o fruto de Christ. do Cristo. Si c'est Christ, Se Cristo c'est notre é Père, o nosso Pai, notre modèle. nosso Où modelo, est le modèle de Christ? onde está o modelo do Cristo? Em nós. What Onde está? le modèle de Christ? Onde está o modelo do Cristo? La carte de la vie. Dentro de nós. Les hommes, Está onde? dans mon pas. Em falar, Dans mon tour, em fofocar, dans mon tour. em criticar. Dans mon lit, ça, Isso c'est le modèle de Christ. é o modelo do Cristo. C'est le possible. É impossível. Le modèle de Christ, O modelo do Cristo c'est un modèle é um modelo différent que diferente avec les païens. com os pagãos. Amen. Le modèle à Christ, c'est la différence. O modelo do Cristo é diferente. Mais nous, Mas nous nós avons un modèle, nous, qu'on a païen. temos o mesmo modelo com os pagãos. Totalement Totalmente. caractère. Caráter. Et l'obéit. O nosso jeito de Et ver. la délit. O jeito de vestir. Façon dont ils sont nos arts. A nossa maneira de Et la ser. façon dont on va ça. É a maneira que eles são. Pas de différence. Não há nenhuma diferença. Mas a Bíblia diz: Je ferai un nouveau eu différence. farei uma nova diferença. Je ferai un nouveau Eu différence farei uma nova diferença à celui naquele qui me sert que me et serve à celui qui me e sert. naquele que não me C'est serve. ça la différence. Essa é a diferença. Tu devras pas dire ça. Nós vamos aumentar. Essa é a diferença. Et là, mon mémoire. É muita Ils riqueza. sont dans l'amour de Vamos ter muito dinheiro. Vamos ter boa vida aqui. Mas olha na vida. Você vê que os pagãos têm carro, têm casa. Nós somos incríveis dos pagãos. Não é isso. Porque ele vai dizer, você paga na casa dele. Le problème, c'est ça. O problema é Le isso. problème, c'est ça matériel. O problema não é o material. Mas o problema é a vida. Tu vois, Vem. la différence, A c'est diferença pas le bien matériel. não é o bem material. Mas a diferença é o comportamento. Je suis le fils de Dieu. Eu sou filho de Mais Deus. lui, Mas c'est ele le fils du é diable. filho do diabo. La A différence, diferença elle est dans se comporter. Porque ele vai me comportar. Elle est dans se Não é comporter. do jeito que ele vai se Elle est comportar. dans le bas. Não é como Elle você est é. dans le Não é do bas. jeito que ele vai Elle est falar. dans ça, elle est là. Não é como Et você elle é. est dans ça, elle est là. Vai ser. Topa na mpongo yoko. Estamos no mesmo quintal. Mais là, ça trop moderne. Mas nós somos muito modernos. Pourquoi dans la moderne? Por que nós somos modernos? C'est Christ. Porque Cristo Ici à Bukala. já me quebrou. Bem amado. Christ a dans les autres hommes. Se Cristo está no corpo de alguém, Você dá sinal. a primeira pessoa que é o sinal Il a brisement. é a pessoa ser quebrada. Hein? Il a brisement. É a pessoa ser quebrada. Comment A Bukala? pessoa que não está quebrada, Attends, Christ. ele não tem Cristo. Nous tournons à Bukala. A pessoa que não está quebrada, Ah, non, Christ. não tem Cristo. Non! Eu Não vou lá que ser. vou lhe mostrar. Eu Não vou lá que ser. vou parar nele. Eu Não vou sugar na vou parar mãe. lá. Eu. Bien aimé. Bem amado. Não. Eu. Não. Eu. Não. Eu. Ils ont la Christ. Não tem Cristo. Je ne pas Christ. Olha no Cristo. Ce n'est pas moi qui vis. Não é só alguém vivo. Mas é Cristo Mas é Cristo que vive que vive em mim. Alléluia. Amém. Pas Christ. O
Cristo. Em Cristo se diz. Não é só eu que vivo, mas é Cristo que vive em mim. Mas você vai falar, eu. Por quê? Em ti, não tem beijo. Não tem ninguém que você ouve. Mas se o Cristo está em ti, vai ter a quebração. Vai ter a quebração. A pessoa que está quebrada, a pessoa que tem medo. Eu não posso fazer isso. O Espírito Santo do Senhor está sobre a minha vida. Será que você anda temendo? Você falou que eu estou fazendo. Os olhos do Senhor estão sobre mim. A Bíblia diz: tudo é permitido, mas tudo não é útil. É a palavra. Tudo é permitido, mas tudo não é útil. Outra maneira de dizer: se você está em Cristo, há lugar que você deve estar, e há lugar que você não pode estar. Mas o cristão de hoje, ele está em paz. Vai levar no bairro. Aí é no bairro. O tempo de fora. Vai levar no bairro. Mas você tem Espírito Santo. Qual é o Espírito de Deus? Que está te falando que você está. E Deus não existe aí. Como? Você se sente em paz. No bar. No hotel. Então, onde que você está, você se sente em paz. Eu te digo a verdade. Em ti, Deus não existe. Em ti, Jesus não existe. Deve procurar Jesus. Ouça-me. Aquele que anda com Cristo, se ele quer colocar no seu pé, o Espírito fala para ele: não coloca. Não vai. Será que não podemos pegar na frente? Não vou ir. O meu Espírito não está de acordo. Mas você, será que você deve convite? É difícil. Todo convite é permitido. Porque em ti, o Senhor não está aí. Eu digo que é verdade. Uma mulher grávida, tem coisa que come e há coisas que não come. Mas você come tudo. Porque em ti não tem gravidez. Sabia a gravidez? Você deve escolher as coisas. A gravidez é o Cristo. Está dentro de ti. Deve fazer escolha. Aqui é bom. Aqui é ruim. Eu devo comer isso, mas aquilo não deve. Mas você não deu. Esse pai no quarto. É do filme. Aleluia. Na Mabiala, e aí eu lá no topo, e aí eu das falou filme cigarette, e tudo usa Tema. Você está totalmente em paz. Mas diga, que espírito? Porque a pessoa que espírito que não está entendendo. É que tipo de espírito? Ele já come. E não diga que é ruim. Parece meu amor. Se você sente em paz, então quando você está aí, comece a chorar. Você fica com a mulher para chorar. Você não dorme em casa. Você dorme em casa. Tudo que você faz, não tem nada que fazer. Deve começar a chorar. Se você sobe aqui, você serve a Deus. Você trabalha na igreja, comece a chorar. Por quê? Ela trabalha em vão. Você, a tua recompensa é o inferno. A tua recompensa não é o céu. Por isso eu saí de manhã. Não viemos da igreja para ganhar a viagem. Isso é ridículo. Isso é ridículo. Se somente na igreja pela viagem, é ridículo. Vir na igreja pelo casamento, isso é ridículo. Não é uma coisa melhor de Deus. O principal de Deus não é a viagem, não é o casamento, mas o principal de Deus é somente o reino. Toda a gente deve ganhar a vida de Deus para que ele ganhe a viagem. Que viagem? Não é a viagem terrestre, mas é a viagem inteira. É a vida de Deus. Aleluia. Ganhar no céu é mais do que ganhar na Europa. Ganhar no céu é mais que ganhar na Europa. Mas nossa igreja ganhar na Europa
ciel. Eu acho que ganhar o céu. Dans l'église, la mission. Nessas igrejas. On gagne l'Europe. Ganhar a Europa. Les artistes vont gagner le ciel. Eu acho que ganhar o céu. Nous devons faire l'Europe. Uma pessoa assim na Europa. Ils savent que Ele sempre. à l'équipe même bateau va dans l'Europe. Ele ultrapassa a pessoa que estão na Ils sont Europa. à quelle Europe? Se ele na Europa. Ah, c'est ça, à l'équipe de va quelle Europe? Vai sentir que é mais do que a pessoa que foi no céu. C'est l'équipe bien aimé. É ridículo, Il bem. faut que nous attendons. A pessoa tem que chegar no tempo. De comprendre que Christ a donné ce qu'on a eu. De entender que Cristo é tudo para ele. Christ a donné ce qu'on a eu. Cristo é tudo para ele. Est-ce que Christ est vivant? Será que realmente o Cristo A donné ce qu'on a eu. é tudo para ti? Et c'est la recette. Que o Senhor nos ajude. Alléluia. Alléluia. Devenez donc Se tornam les imitateurs de os Dieu. imitadores de Deus. Soyez les imitateurs de Dieu. Seja imitador de Deus. La note, ça c'est E dit, uma outra maneira de dizer, marchez ande de la manière de l'éternel. da maneira do Senhor. Soyez les imitateurs. Sejam imitadores Imitez Dieu de Deus. dans la marche. No andamento. Je te dis la vérité. Eu digo que a Il y verdade. a une seule façon Há uma única maneira que tu peux imiter les âmes. que vamos imitar a Deus. Et ça, la conduite, É na nossa conduta. le lait est à Do t'amener. jeito que nós Le andamos. lait est à Do t'amener. jeito que nós vamos Le andar. lait est à Do salir. jeito que Ele é. Le lait est à Do t'amener. jeito que vamos Le ser. lait est à Do t'amener. jeito que Ele está a falar. Do jeito que vamos falar. Regardez, Olhe, Bakani Jésus. empreenderam Jesus. Bakani est à la prison. Foram com ele na prisão. Moi, si Pierre adore Yesu na cima. Uma mulher que Pedro estava a seguir Jesus. Moi, si mon maillot pour Canapé. Aquela mulher que se encontrou com Pedro. Aí disse, Disse, aí eu, os aqui na mão. você estava com aquela pessoa. Pierre a dit jamais. Pedro disse, nunca. Nas aqui na ele. Eu não estava com ele. Ami não. Disse, não. Façon do cara é bom. A sua maneira de dizer. Isso não se viu aqui. Que estava mostrando que vocês estavam com ele. Ninguém é zulu. Porque do jeito que ele está a falar, Eles é meio sabe. é do jeito que você também está. Ninguém é azar. Do jeito que ele é, Eles é meio sabe. é do jeito que você C'est é. à dire que si on a la crise, Porque se você está com Cristo, il faut attendre la crise 4 a pessoa deve ver Cristo dentro de ti. Attendre la crise. A pessoa deve ver o Cristo. Est-ce qu'il est long? Será que hoje Nous avons la crise. a pessoa pode ver o Cristo La base, dentro de ti? c'est impossible. É impossível. Est-ce que pas on a crise 4 A pessoa pode ver o Cristo dentro de ti. Dans quel genre de comportement? É que gênero de comportamento? Non, c'est mauvais. Quel genre de comportement? Que gênero de Quelle comportamento? attitude? Que atitude? C'est grave. Grave. Bichon le loup. Nós hoje, Tout le monde a bichon le loup. nós lutamos entre nós. Pas chrétien, pas on a pas. E próprios cristãos vamos lutar entre eles. Après les combats, Depois do combate, à l'église. depois da igreja. Amen. À où c'est église? São da igreja. Mais comme tout le monde aussi, il y a un qui boule. Les gens de l'église. Mas uma pergunta de espírito que vão sair daqui para ir lutar. À l'église. Está na igreja. Ah non, tout le monde. Tem uma pessoa, Il eu e ele, tout le favor. vamos morrer assim. Tout là, Eu. après la confiance. Ele pode morrer Não, aqui. mulher. Não vou vir. Azar. Ana menina, na bush, na ana menina, Ele tem inimigos em todo lado. mais Mas à l'église. está na igreja. Après l'église, Depois da igreja, elle est liée. ele sabe que ele Nanga, e eu je suis. estão controlando. À la circonstance. Ele está com certeza Il nisso. faudra déjà la chrétienne de Você que tipo de cristão En toi, em ti on a des loups pour mourir de sa route. não tem nada que te por Chaque problème todo problema. qui est facile à avoir. Ele deve me pedir perdão. Merci, pardon. Eu vou lhe pedir perdão. Merci, pardon. Eu. Mais regarde-toi. Olha isso. Est-ce que chrétien, Será que cristão à cause de la difficulté, c'est on te pardonne. pode ter a dificuldade de se desculpar com alguém? Será que cristão À cause de la difficulté, pardonnez-vous. pode ter dificuldade de perdoar alguém? Mas em nós, Je vous le dis ça. é que está acontecendo. Merci, on te pardonne. Ele pedir desculpa a alguém. É impossível. A perdoar também alguém. Deixa mesmo. Não, ça la montée. Não vou fazer isso. Non, ça la montée. Não vou fazer isso. Non, ça la montée. Não vou fazer isso. Oui. Sim. On ça la tête. Não farás. Oui, c'est en toi. Porque em ti, Christ n'est pas là. Cristo não está. Christ est en toi. Cristo não existe. Sincèrement. Sinceramente, En toi, em ti Christ est en toi. não existe Cristo. Bien-aimé, Bem amado, changer nos vies. mude. Changer nos vies. Mude as nossas vidas. Sera vraiment important. É realmente importante. Si que nous sommes les chrétiens, Se nós somos cristãos, tout le monde, vamos mudar.
Toujours l'église c'est pour la formalité. Não estamos vindo à igreja pela formalidade. Mais toujours l'église Mas estamos a vir na igreja pour apprendre la vie de Jésus. para aprender a vida de Jesus. Toujours il y a des gens pour jouer. Nós estamos vindo para brincar. Mais toujours pour apprendre la vie de Dieu. Nós estamos a aprender a vida de Deus. C'est ça que tout le monde. É por isso que todo mundo, Souvent dans l'église. se está na igreja, À pressé. está expressado. Deve sair. Estamos a adorar. Pourquoi ça? Porque é isso. Oui, c'est lui. Porque L'église. a igreja Les hommes ont un passage. é como uma passagem. La côté est là. Eu só entrei. As pessoas verem que eu entrei na igreja. Eu entrei. Aí o pai vê que eu entrei. Mas eu realmente não tenho tempo para entrar. Mas o que é isso? Amado, Changer nos vies. muda nossas vidas. Alléluia. Alléluia. Changer de vie. Muda a vida. C'est pas la vie de Dieu. Não é a vida de Deus. Christ. Cristo À nos jours. está a voltar. Segundo a venue de Jésus. Segundo a chegada de Jesus. Yesu. Jesus Alléluia. está a vir. Pendant que Yesu. Enquanto que Jesus virá, essa oculta Mozambique. será que vai encontrar dificuldade aqui? Pendant que Yesu. Enquanto Jesus está a chegar, est-ce que dans un bateau va vous gagner? será que há pessoas que vão ganhar o reino? Olha isso. João chapitre 14. João capítulo 14, versículo 3. Et lorsque l'impudicité. A prostituição. Je te dis la vérité. Eu digo que a verdade. Un beau garçon. Rapaz bonito. Essa pessoa que sabe fugir. Aí a prostituição. Alléluia. L'impudicité. A prostituição. A pessoa que foge da prostituição. Celui-là. É ele. Que é verdadeiro. Ele é fiel. Mas o pai é fácil. Mas o homem que é fácil. Não é isso. Está a dizer. Você não tem nada. Não espere nada de Deus. Espera a coisa na mão das pessoas do jeito que você espera. Aleluia. Amém. Sabe Deus? Ele não trabalha por debaixo da hipocrisia. Deus não trabalha por debaixo da hipocrisia. Deus trabalha com direito. A pessoa que estava ficando fechar as pernas. Não são tímidos. Mas eles estão a pensar na promessa. Mas você, diante de você sentimental, tu tem facilidade de ceder boas coisas para ganhar sempre a alegria. Digo que é verdade. Você é um perdedor. A alegria de 5 minutos, de 10 minutos, pode tirar toda uma geração. Pode tirar toda uma geração. A igreja, je te prêche la vérité. Está pregando a verdade. Não faça brincadeira. Na vida da prostituição. É uma má vida. Ouça. Eu estou dizendo a verdade. Sansão, ele morreu por causa disso. Davi fez entrar a morte dentro da sua geração por causa da vida da prostituição. A vida da prostituição matou muitas pessoas. Você não é a primeira pessoa. A pessoa que não mais forte que você, que não mais bonita que você, que não tem mais dinheiro que você, morreram por causa disso. Não faça isso. Porque a Bíblia diz: fuja a prostituição. Fuja. Mas você está sempre por detrás disso. Oh meu Deus, o momento é muito bom para a igreja. Por exemplo, eu estou a orar. Je sens toujours que l'église Eu sinto que a igreja est un mauvais temps. está num bom tempo. Mauvais temps. Um bom tempo. Puisque dans l'église, la puissance, Porque nas nossas igrejas, pour le moment, no momento, nous avons des lesbiennes, nós temos lésbicas, nous avons pédés nós temos gays dans l'église. da igreja. Calmement, Calmamente, nous regardons você vê que é mulher, mais c'est lesbienne. mas é uma lésbica. Il vient de l'église. Ela vem da igreja. Avec une prédication. Você vai ouvir a pregação. Et après la prédication, Depois da pregação, avec une menina et moi aussi. vai chamar da sua amiga. Non, c'est nous là. Vai te esperar. Mais c'est quoi ça? Mas o que é Et isso? ça, c'est l'abomination. Isso é uma abominação. Après la prédication, Depois da pregação, après l'église, depois da mais igreja, nous avons un rendez-vous dans le moment où on va você se- tem encontro com uma Mais tu as amiga. facilité de faire ça. Você tem facilidade Ça de veut dire que fazer l'église isso. n'existe pas. A igreja não existe. La parole aussi n'existe A pas. palavra também não Si existe. tu es contre la parole,
A pessoa que pensa que você é sério, aqui não fala você é sério. A tua certeza é somente para sentar. Mas agora que você faz por baixo, é pisar. A igreja não pode andar desse jeito. Enquanto a igreja existe, neste mundo, as pessoas devem mudar. Enquanto você frequenta a igreja, você deve transformar no teu comportamento. O teu comportamento é mais que a riqueza desse país. Você é de Cristo. Aleluia. Aleluia. Amém. Aleluia. Amém. Bata la mão do meu lado, só uma vez diante de você é de Cristo. Bata o cabelo do lado, isso é. Só uma vez diante de você é de Cristo. Bom, tu sabe o exame do Cristo. Só fazer o exame da igreja. Mamãe, eu estava depois da primeira vez. Essa é não, isso na terra do Brasil. Olha, eu estou próximo desse cristão. Eu estava fazendo a primeira vez, para a primeira vez, para a igreja, essa igreja é crente. Olha, eu vou para a igreja de Cristo. Cantar. Não, se não entrar no céu. O que é isso? Moderar. Não, se não entrar no céu. O verdadeiro adorador não são pessoas que cantam, mas os verdadeiros adoradores são pessoas que estão na crença. A Bíblia diz: a hora veio, já havia chegado, que os verdadeiros adoradores adorarão o Pai em espírito e em verdade. Amém. Verdade é a justiça. Verdade é a justiça. Há na segunda justiça. Há na segunda verdade. Oh meu Deus. Não alegre as pessoas, mas alegre Deus. Não alegre as pessoas. Eles são bons. Eu canto bem. A pessoa que não vai cantar, não aplaudir. Porque ele não sabe. Será que Deus está sabendo? O jeito que você está cantando, Deus está se alegrar. O jeito que você está pregando, Deus está se alegrar. O jeito que ele moderar, tudo em ti. Tudo em ti é impureza. Eu digo de verdade. Se você não quer impureza, você não quer impureza. Se você pregar na impureza, a pessoa vai ouvir. Mas o teu Deus não vai ouvir. Está vendo buscar nada. Porque os sábios disseram, oração dos pecadores é barulho do ouvido. Ele não ouve. Essa maneira de dizer, adoração é pessoas impuras em Deus. Não tem lugar. Muda o teu comportamento. Mude. Isso é uma lástima. Aquele que não sabe se comportar. E a raiva de Deus está sobre vocês. A Bíblia diz: no tempo de Noé, estavam comendo, estavam bebendo, mas eles dormiram. O dilúvio desceu e o mundo parou. Crê em mim. Um dia dormimos nesse país. Dormimos bem. Acordamos de manhã. Todas as coisas pararam. Ninguém vai sair. Ninguém vai andar. A igreja, tudo estava fechado. O quê? Coronavírus entrou. Sabe alguém disse? Alguém chamou isso? Alguém procurou? Não tem. Mas eu estou dizendo a verdade. Já que o mundo está lá. Você vai acordar de manhã. O mundo vai parar.
péché. Abandone o pecado. Ame Jesus. Abandonner le péché. Abandone o pecado. Aimez Jésus. Ame Jesus. Abandonner le péché. Abandone o pecado. Aimez Jésus. Ame Jesus. Abandonner le péché. Abandone o pecado. Aimez Jésus. Ame Jesus. Abandonner le péché. Abandone o pecado. Aimez Jésus. Ame Jesus. Dis à ton prochain. Diga ao teu próximo. Abandonner le péché. Abandone o pecado. Aimez Jésus. Mas ame Jesus. Encore abandonner le péché. Abandone